do ar. Empurrando ele. E agora lá? Vai encher lá, viu? Aí a gente vai. Vai lá fazer o direito. Essa coisa vermelha ali, só que não tem negócio. Quanto deve você gastar tudo de segurança? Ele morreu no cachorro aí, com certeza. Chorou 40 mil.
onde você coloca a câmera aí? Em cima lá daquele risco. Eu vou lá mesmo, não deixo. Aí eu vou passar aí, tem que colar na câmera assim. Não, menina, tem que ser assim, né? Vai lá com a câmera aí, vai ter que colocar nessas pedras pra pedra aí. É, a branquinha na pedra, né?